いの量です。É quem não entra no mar, faz a piscina. Mas o mar tá aí. Não entra porque. Não entra porque é frio, medroso. Aí o Max e o filho dele. Acho que vai já chegar a jangada com o peixe. Eu vou esperar. Então, o que fazer hoje mesmo? Tchau. Por enquanto, não, né? Tchau. É. Mais tarde. Cabeça pra baixo. Aí, ó. Prática, né? Levar a jangada. A Maria e a esposa dela. Meu pipoqueiro. Aproveitar. E as andorinhas. As andorinhas voltaram. Simbora. Ai não, ia lá pra Fagundes. Vou por ali. Tchau. Okay.